Você já deve ter ouvido falar que a internet é terra de ninguém. Mas, mesmo assim, já tem gente que se dedica a criar regras mínimas de boas maneiras para o mundo virtual. Veja como manter a etiqueta na web. Boa educação é sempre fundamental nas relações humanas. E não é porque nos comunicamos e fazemos uso do mundo e das tecnologias digitais que as coisas teriam que ser diferentes. Pois saiba que no mundo virtual existem regras parecidas com as já utilizadas no mundo físico. Respeito ao próximo, a privacidade alheia e as boas maneiras tornam a convivência mais leve e harmônica. Mas você acha que tem se comportado bem no mundo virtual? Então, preste atenção. A maioria delas eu não leio, eu deleto logo. Já mandei uma piadinha para uma pessoa errada, já aconteceu. Se não for um assunto muito pertinente, pode ficar cansativo. Então, se você, se de alguma forma, mandou aquilo e tem uma expectativa de que as pessoas vão retornar, responder a mensagem com o mesmo entusiasmo que você mandou, você pode se dar mal. Porque tem que medir bem isso, porque não também fazer uma ferramenta muito séria, porque acho que isso faz parte, socialização, amizade, tem a ver, compartilhar festa de alguns eventos específicos, compartilhar fotos. Isso tudo eu acho que faz, é saudável, mas o excesso é complicado. Corrente, aquelas correntes. Quando um manda para outro, envie para mais 7, envie para mais 3. Corrente é um saco. Eu acho que hoje elas estão diminuindo. Eu acho que há uns 3, 4 anos atrás, era uma profusão de correntes, que às vezes você recebia 3, 4, 5 seguidas. Agora eu acho que as pessoas estão entendendo um pouco mais também que essas correntes não funcionam e muita gente está aprendendo a receber e apagar imediatamente sem nem ler, né? Eu acho que corrente é o fim mesmo, é o fim da picada. Ter mandado pra pessoa errada. Às vezes você coloca o nome e acaba aparecendo outra pessoa. Tem encaminhado e-mail errado. E é a mais terrível, porque realmente é uma tremenda de uma gafe. Às vezes é uma coisa super confidencial, então aí tem até outras implicações que são maiores do que uma possível gafe. Mas também existem casos que não podem ser classificados como falta de educação. Talvez possamos defini-los como pequenos deslizes, tais como esquecer de anexar documentos, escrever demais, coisas que, no mínimo, atrapalham a comunicação. Use frases curtas, menos é mais. Comunique as suas ideias, não rebusque demais, releia, não cometa erros de português. Assim, não é porque é um meio menos formal do que uma carta que a gente escrevia e que mandava no correio, e sei lá eu quantos anos isso faz muito tempo, mas é um meio de comunicação. Então, acentos, cedilhas, é tão importante isso. Eu acho que faz diferença. Outro motivo para seguir os conselhos da Daniele é a prudência. Se você for precipitado e escrever sem pensar, as chances de cometer uma grande gafe são enormes. Você está disposto a documentar, por exemplo, uma raiva, um momento de tensão, um xingamento? Você está disposto a documentar um sentimento que, de repente, amanhã você pode não ter mais? É aquele, daquele momento, ou seja, o e-mail é documentar alguma coisa. Documentar emoção, documentar esse tipo de coisa não é saudável. Então, eu acho que em qualquer âmbito, tanto no corporativo quanto fora dele, tome muito cuidado com o que você vai escrever. Eu acho que a maior dica é releia. Não mande, evite ir para aquela teclinha lá para o campinho de send, de enviar, antes de reler, qualquer coisa que seja. Às vezes, quando você começar a escrever um e-mail e aquele e-mail começar a ficar muito complicado, muito comprido, e você tiver que ir e voltar várias vezes na ideia, fecha o arquivo e pega o telefone.